desgovernado assim, desse jeito. Onde tiver uma brecha, passa, né? Passa mais 5 horas. Um bequinho, o senhor entra ali. É certo, se não der, não deu. Só peça assim mesmo, pai. Gosta assim. Passando agora o efeito, que ele logo no começo estava morrendo de medo desse negócio que está acontecendo aí no mundo. Agora ele está voltando aos pouquinhos, estou percebendo, né? Tá chegando aí um videozinho novo para vocês, sanfona aí diferente, lembrando camarão, excesso de camarão. Thank you.
Vou ficando por aqui, pessoal. Obrigado pelo carinho. Obrigado. Hoje ele fez daquele jeitinho, do jeito dele, à vontade.